Máquina de lavar Brastemp Clean. Ela tá lavando roupas novas, roupas que nunca foram usadas. Para baixo ela aciona o meia carga e ela tá no delicado. Vou deixar aqui no 30 minutos, mas eu não vou deixar ela fazer o molho todo. Ela tá sem dispensa porque eu tirei para limpar. Como são roupas novas, ela vai fazer mais ou menos tudo isso aqui de molho, mas aí eu vou pular uma boa parte. Deixa eu ver se eu peguei a água toda. Então ela tá meio suja. Ela tá meio suja porque ela ficou um pouquinho parada. Deixa eu voltar ela lá pro delicado. E ela entrou aqui no molho. Como eu falei que eu ia pular um pouquinho do molho dela. Bom, gente, o vídeo de hoje foi esse. Tchau.